Nice try, bitch. I'm sorry. Sorry for shit. No, Brandon, you're not a retard. Please stop, you're hurting me. Olha, quem nunca foi feio na vida não sabe como é horrível ser perseguido por uma multidão com tochas, pedaços de pau com pregos na ponta, espadas, spray de pimenta e outros objetos cortantes. Perfeito pro combate. Bem, falando assim, parece até que eu tô indo contar sobre o filme do Shrek. Vou precisar de terapia. Mas não, hoje o filme é sobre uma garota que é mais feia que uma colherada de catarro. I was in a rush. O filme começa com uma foto de família mostrando uma menina horrivelmente feia. Ela é Dawn Winer, uma adolescente de 12 anos, muito tímida e com sérios problemas na escola por causa da sua beleza camuflada no meio daquele poço de feiura. Durante o recreio, a gente vê como é a vida dela na escola. A pobre Dawn até tenta se enturmar, mas errou feio ao se sentar para comer junto com uma outra garota de aparência desleixada. Era Lolita, uma menina que gostava de meninas. De repente, um grupo de meninas chegam perguntando Dawn se ela gostava de garotas também. Ela, depois de encarar as meninas com um silêncio ensurdecedor, nega veementemente que gosta de garotas. Só que Lolita chama ela de mentirosa e afirma que Dawn deu em cima dela. Todas saem rindo da garota enquanto Lolita vai junto com as meninas, revelando que ela é mais uma das garotas que menosprezam a pobre por ser feia. Que filha da puta! Pouco tempo depois, ela encontra Troy, um garoto nerd que tá sendo espancado por uma gangue de valentões. Dawn tenta falar pros valentões para deixarem o garoto em paz, mas eles só param porque saem zoando ela e o garoto ao mesmo tempo. Ela tenta ajudá-lo, mas ele sai correndo chateado e chamando ela de feia também. Em casa, ela também sofre. Sua irmã mais nova, Missy, sempre arruma um jeito de fazer a mãe delas castigar Dawn. Dessa vez, enquanto ela assistia TV, a peste da Missy fez ela ficar de castigo só para poder assistir o canal de TV que quisesse. No dia seguinte, na escola, ela tá fazendo uma prova. Um dos estudantes, chamado Brandon, começa a copiar as respostas dela. Claro que Dawn conta para a professora. Sabe o que acontece? Ao invés de punir só o Brandon, a professora decide punir os dois. Ela era perseguida por ser feia até mesmo quando vai ao banheiro para lavar as mãos. E olha que absurdo. Lolita aparece por lá e começa a insinuar que a garota foi lá para aliviar um intestino. E mesmo que ela negue, ela é forçada a fazer cocô mesmo sem vontade. Que loucura. Dawn e Brandon estão fazendo outra prova como punição. Até que Brandon começa a tirar a concentração dela enquanto faz gestos obscenos. Por causa disso, ela erra muito na prova. E mesmo implorando, a professora não permite que ela repita a prova. E ainda por cima ordena que ela escreva uma redação sobre o significado da dignidade. De volta a casa, Dawn se refugia em um único lugar seguro. O Clube dos Especiais. Era tipo um grupo de apoio onde ela e Ralph costumavam se encontrar. Ralph é um garoto do ensino fundamental, que também sofre muito bullying por ser meio afeminado. A noite cai e eles se juntam à família para jantar. Dawn tá fazendo gestos feios para Missy, enquanto todos conversam sem perceber o que estava acontecendo. Mas mesmo assim, a garotinha interrompe a conversa e sugere que Dawn deveria ser enviada para o reformatório e parar de incomodar. Com isso, sua mãe garante que Missy é muito amada por Dawn e exige que ela diga isso à sua irmã. Dawn se recusa e é obrigada a ficar sentada à mesa. Isso enquanto não se desculpar com Missy e dizer que ama a irmã. Vendo que estava sendo obrigada a fazer o que não queria outra vez, ela não pede desculpas e está determinada a ficar sentada ali o tempo que for necessário. Sua mãe acaba se convencendo de que ela prefere o castigo a se desculpar com sua irmã. Então manda ela ir dormir. Ela é louca? No dia seguinte, Dawn escuta uma música vindo do lado de fora da casa. Ela persegue o som e acaba descobrindo que seu irmão, Mark, tem uma banda de garagem. E o vocalista Steve faz ela se apaixonar pela primeira vez. De volta à escola, Dawn está em um seminário importante enquanto nos bancos de trás, Brandon e uma turminha muito gente boa fica atacando bolinhas de papel nela com um tubo de uma caneta. Ela tenta ficar quieta, mas acaba ficando estressada. E rouba o tubo de um deles para fazer o mesmo. Só que deu errado outra vez. Pro azar dela, a bolinha de papel acerta os olhos de uma professora.
Por causa do incidente, o diretor liga para os pais dela e todos chegam à conclusão de que ela tem problemas sociais. Ela diz que não e fala que tem até um amigo, o Ralph, mas isso não convence ninguém, já que ele também é outro esquisito que não gosta de socializar. Enquanto eles estão na sala do diretor, o grupo dos pestinhas que fizeram ela chegar ali aparecem na janela e ficam fazendo gestos rudes para ela. Os incidentes foram para a ficha estudantil da garota, e o diretor alerta que daqui a alguns anos ela vai chegar ao ensino médio. Portanto, seu comportamento deve melhorar para evitar ser prejudicada na faculdade. Mais tarde, Steve visita Mark para eles estudarem juntos. Quando Mark vai ao banheiro por um momento, Dawn aproveita para falar pela primeira vez com ele. Os dois falam sobre a escola onde ela estuda e ela acaba admitindo que não gosta de estudar lá. Ela tenta colocar a mão nele, mas é interrompida pelo irmão que aparece bem na hora, e ela é expulsa do quarto. Em outro momento, ela pergunta a Mark sobre o desempenho de Steve nos estudos, mas ela acaba recebendo uma resposta que não queria ouvir. O irmão diz que ele é bastante burro porque costuma se distrair com as meninas. Para Mark, Steve é mulherengo e ficaria com qualquer figura minimamente feminina. Ele é totalmente o oposto de Steve e prefere focar no trabalho e estudos para ter um futuro brilhante. Isso dá alguma esperança a Dawn, que vai até uma ex-namorada de Steve para perguntar se ela tem uma chance com ele. A garota foi categórica com Dawn, dizendo que ela deveria se olhar no espelho primeiro. E Dawn se olha no espelho mesmo. Só que não encontra nada de errado com ela. Mais tarde, Steve aparece na casa de Mark. Só que, como ele não estava lá, é recebido por Dawn, que o oferece um banquete completo. Enquanto ele come de limpar o prato, ela fica observando ele como se tivesse hipnotizada. Ela então tenta impressioná-lo tocando piano. Ele demonstra desinteresse, mas acaba elogiando ela por tocar melhor que um membro da banda deles. Depois do elogio, ela pretendia continuar tocando piano. Só que Mark aparece e interrompe de novo. Steve se levanta do sofá e deixa cair uma carteira de estudante. Ela então pega o documento rapidamente e guarda no bolso. Você nem vai acreditar no porquê dela fazer isso. A noite cai e ela improvisa um altar cheio de velas e mandingas com a foto de Steve no meio. Ela estava tentando conquistá-lo apelando para simpatias. Durante uma reza, ela pede que Steve se apaixone por ela no próximo ensaio da banda. E o próximo ensaio chega. Eles cantam uma linda canção enquanto Dawn vibra observando de longe. Só que Mark atrapalha de novo. Ele critica Steve por ter errado uma nota e enfurece o rapaz, que não consegue lidar com críticas. Steve sai furioso, enquanto Dawn corre para tentar fazer ele voltar. Mas isso não acontece. Ele entra no carro e vai embora para não voltar tão cedo. Pouco depois, a garota desconta sua irritação em uma máquina de fliperama acompanhada do amigo Ralphie. Nesse momento, Brandon aparece acompanhado de seus comparsas. Só que dessa vez, Dawn enfrenta os valentões e revida os insultos, chamando ele de retardado. No dia seguinte, ela é surpreendida no armário por Brandon, que ameaça abusar dela na saída da escola. Daí em diante, ela começa a perceber que realmente corre perigo, porque ele está perseguindo ela onde quer que esteja. Na saída da escola, Dawn tenta ir embora em segurança. Então ela decide ir pelo portão dos fundos, só que Brandon estava justamente lá esperando. Ele então consegue dominar a garota e exige que ela tire a roupa. Por sorte, um faxineiro aparece e ela consegue escapar de Brandon. Ao chegar em casa, ela descobre que seus pais vão demolir o clube dos especiais para que eles façam uma celebração do aniversário de casamento. Ela fica chateada, mas sua mãe já tomou a decisão. Afinal, Dawn já estava bem grandinha para brincar de clubinho. Enquanto isso, eles são interrompidos por um telefonema. Era Brandon, ameaçando ela de novo. Ele manda a garota se encontrar com ele no mesmo local e na mesma hora, para ele terminar o que ele não conseguiu. Ao desligar o telefone, a mãe dela pergunta quem era o Brandon e o que ele queria. Só que a Dawn não revela nada. Ela se limita a dizer que é um garoto da escola e que ele é legal com ela. Mentira! No dia seguinte, ela vai voluntariamente de encontro com Brandon. Ele então a leva para um terreno baldio. Lá, eles têm uma conversa amigável e Brandon muda de ideia quanto a fazer mal a ela. Na verdade, ele tá triste porque tem um irmão com problemas mentais. Ele ficou com raiva dela por ter sido chamado de retardada. Só que, de certa forma, isso deu a ele uma ideia de como é ser diferente. Ele então pede desculpas a Dawn,
e começa a beijá-la de repente. Mesmo assim, ele ainda ameaça violentá-la caso conte para as pessoas sobre aquele beijo. Na hora do jantar, Dawn deixa claro para sua família que não vai deixar o clubinho ser destruído. Isso enfurece a mãe dela, que serve bolo para todo mundo, mas deixa ela sem um pedaço. Mais tarde, a gente vê que Steve voltou para estudar com Mark. Então, Dawn volta a ter suas fantasias com ele. Ela tenta se aproximar enquanto ele mostra algumas fotos que ele tem pro seu novo álbum solo e confessa que estuda só por obrigação dos pais. Mark aparece novamente, mas antes que ele expulse a Dawn do quarto, Steve defende a garota, permitindo que ela fique. Na escola, ela vê Brandon presenteando uma garota do seu bando por estar fazendo aniversário. Ele dá um biscoitinho despedaçado para ela, mas claramente dá para perceber que ele tá sendo mais gentil com todos. Mesmo com o gesto nobre, a garota ridiculariza ele por estar agindo feito um idiota. Ela ainda se recusa a convidar Brandon para a festa dela, que vai acontecer mais tarde. Dawn depois convida Brandon pro seu clubinho. Então ele começa a beijá-la novamente e dessa vez com mais ternura. Só que ela afasta ele e diz que tá apaixonada por outro rapaz. Ele escuta isso e de alguma forma fica furioso ao saber que tá sendo rejeitada. Eles discutem e Brandon vai embora, deixando ela sem saber o que fazer. Nesse momento, Ralph aparece e tenta consolá-la, mas tomada de raiva, ela acaba ofendendo ele, chamando o coitado de afeminado. No dia seguinte, a festa acontece no quintal da casa deles. Mark toca com sua banda e, claro, Steve canta animando a todos. No entanto, apesar do ambiente divertido, Dawn se recusa a sair de casa, mas quando vê sua irmãzinha brincando com Steve, ela muda de ideia e vai. Quando ela finalmente toma coragem para falar com ele, encontra ele acompanhado com uma mulher aleatória. Mesmo engolindo seco, ela consegue contornar a situação e, ao invés de se declarar para ele, o convida para participar de seu clubinho para pessoas especiais, mas ele explica que esse termo se refere a retardados. Depois da festa, eles assistem aos vídeos engraçados do evento e Dawn é mostrada sendo humilhada por sua irmã. Por isso, a protagonista espera até a madrugada para destruir a fita com um martelo. Nessa hora, o diabinho pousou no ombro dela e ficou incentivando a usar aquele mesmo martelo contra a pequena Missy. Mas ela teve um pingo de juízo e não fez isso, por mais que tivesse aquela raiva da pequena irmã. O diretor interrompe o exame para levar Brandon, que estava sendo procurado pela polícia por suspeita de tráfico. Como resultado, Dawn volta para casa irritada, onde sua irmã atende a uma ligação de Ralph. Dawn se recusa a falar com ele, chamando ele de novo de afeminado. Segundos depois, a Missy vai para as suas aulas de balé, e como sua mãe não pode buscar a garotinha, deixou um bilhete para que ela voltasse com a professora de dança. Mas Dawn se recusa a mostrar o bilhete. Horas depois, a gente vê que a Missy não voltou para casa, e tudo indica que ela foi sequestrada. Como resultado, a casa dele se enche de polícia e o pai dela sofre um colapso nervoso. Então Dawn tenta falar palavras bonitas, dizendo que a polícia vai encontrar a Missy e, mesmo se não conseguirem, ainda vai restar ela e Mark. No dia seguinte, a jovem decide visitar a casa de Brandon, onde conhece o irmão especial dele e seu pai, que a deixa entrar por um curto período, já que seu filho vai ser enviado em breve para uma instituição. Mas ao falar com Brandon, ela descobre que ele planeja fugir sozinho para Nova York. Ela então toma coragem para se declarar para ele. Isso reativa os sentimentos do rapaz, que beija ela e a convida para fugirem juntos. No entanto, ela teme que ele continue traficando. Brandon insiste que nunca fez isso e fica desapontado ao ver que ela acreditou nos rumores. Então, o rapaz escapa pela janela, ignorando os apelos de Dawn para que ele fique. Em outro dia, a família estava jantando quando a mãe recebe uma ligação sobre sua filha desaparecida. Ela esperava boas notícias, mas infelizmente informam que encontraram o tutu de bailarina de Missy na Times Square em Nova York. Dawn se sente culpada e fica determinada a corrigir seu erro. Ela pega um ônibus para a cidade grande, onde pergunta aos moradores sobre sua irmã e coloca fotos dela por toda a parte. Depois de horas de trabalho e quando parece estar prestes a desistir, vê um homem carregando sua irmã à força. Dawn corre atrás dele, que fica assustado e acaba encurralado em uma escadaria de metrô. Missy consegue escapar e corre em direção a Dawn para abraçá-la. O ato de bravura faz ela ganhar a admiração de sua mãe, familiares
colegas de Steve e de todo mundo. Ela nunca escutou Eu Te Amo do jeito que ela escutou naquele momento em diante. Eu odeio desapontar, mas eu confesso que eu também fiquei desapontada. Era tudo um sonho dela que acorda ao amanhecer sem nenhum progresso em relação à busca pela sua irmã. Então ela decide ligar para o Mark e informá-lo sobre sua situação. Mas, para surpresa dela, a polícia encontrou a Missy. Ela estava mais perto do que pensavam, mantida em cativeiro por um vizinho perturbado. Pelo menos, ela não sofreu nenhum dano. Ao retornar à escola, Dawn lê um discurso de agradecimento à comunidade por ajudar na busca por Missy, mas seus colegas só conseguem insultá-la com apelidos rudes. O diretor tenta calá-los, mas Dawn já não quer continuar com o discurso. Depois disso, a garota é novamente ignorada por seus pais. Então ela pergunta ao seu irmão se a escola algum dia vai melhorar, mas ele diz que as coisas boas começam a partir do ensino médio. Na cena final, a gente vê Dawn em uma excursão para Disney com os seus colegas de classe. Todos cantam alegremente o hino da escola. Então Dawn se convence de que não tem outra opção senão se juntar a eles cantando e aproveitando um dia de cada vez. Esse foi o recap do filme de 1995 chamado Bem-vindo à Casa de Bonecas. Espero que tenham gostado. Curtam e se inscrevam no canal para mais conteúdos como esse. Aproveita e comenta sua nota aqui embaixo também. A minha nota é 7 de 10. Eu tô deixando aqui esses outros vídeos na sugestão. Eu tenho certeza que você vai gostar. Obrigado por assistir, um grande abraço e até o próximo recap.